Você me desculpa, viu? Esqueci o negócio lá em cima, tive que voltar para pegar. Tem problema não, demorou muito. Então, senhora Arthur, para onde vamos, hein? Aqui tá marcando que é uma corrida longa, pro outro lado da cidade, é isso mesmo? Porra! Minha cabeça tá pior do que antes, não consigo lembrar, tô esquecendo tudo, caramba. Tudo bem, posso seguir o endereço? Pode, vai. Tem muito tempo de viagem ainda? Tá marcando uns 50 minutos. Por isso eu quis confirmar. Foda-se. Falar a verdade, nem sei mais pra onde que a gente ia. Como é que é? Ah, não, desculpa. É que quem faz o pedido dessas viagens é meu vizinho, sabe? Porque eu não tenho celular. Pra falar a verdade, eu odeio essas merda aí. Foi aí que eu descobri que eu não preciso gastar com esses taxistas de merda. O senhor viaja muito? Já vi que você gosta de conversar, né? Mas isso é bom. Isso é bom, porque eu já peguei uns pela-saco aí que não falam um A durante a viagem toda. Gastando à toa com esses merda aí. Como assim? É que eu gosto de conversar pra caralho. Sou viúvo, meus vizinhos já nem me aguentam mais. E o meu filho, aquele desgraçado, ele foi pro exterior e me largou aqui, aquele porra louca. Ah, entendi. O senhor pede corrida pelo aplicativo para poder conversar, então? Pode até parecer meio ridículo, sabe? Mas é melhor do que pagar psicólogo. Sabe o que que é? É gente que nem a gente, sabe? Tem experiência, tem história para contar. Peraí. Isso é maconha? Te incomoda? Incomoda, sim. Eu, hein? Uma garota tão bonita, tão inteligente, tão careta. Para! Depois de velho, minha filha, a gente pode fazer o que quiser. Foda-se. Você é casada? Essa aí é tua filha? Não sou casada, não. Mas essa é minha filha, tem 14 anos. Legal. Qual é o nome dela? Luara. Pô, meu caralho! Luara? É que eu tenho uma relação com a Lua, né? Poxa! Que merda, hein, meu? Que coisa mais chifrinha, hein? Olha aqui, ô, seu velho patético. Eu tô aqui, ó, sendo educada com o senhor tá fumando maconha no meu carro, falando palavrão, se me encher muito o saco, eu coloco o senhor pra fora, hein? Eita porra, vai pintar uma confusãozinha, vai? Eita! Que fria, minha filha, eu tô só brincando. Mas me conta aí, como é que é essa tua relação com a Lua, hein? Essa merda aí tá me parecendo solidão, hein? Eu era muito apegada ao meu pai, senhor Arthur. Ele trabalhava à noite como taxista, né? De madrugada, e eu não conseguia dormir. E tinha a Lua como companheira. Meu caralho, hein, meu? E é por isso que você trabalha de madrugada? Esse carro e a Lua são coisas que compartilhamos através dos tempos. De vez em quando aparecem sequelados aí com o senhor, né? De louco, todo mundo tem um pouco, minha filha. Foi uma coisa na tua cabeça. É uma merda, mas é essa daí. Ninguém tá nem aí. Ninguém repara na gente nesse mundo, não. A gente faz parte da mesma sociedade de merda, tentando preencher esse vazio, né? Aí você, por exemplo, trabalhando aí pra preencher o vazio do teu pai e deixa tua filha sozinha em casa. Olha aqui, ó. O senhor é velho que sabe de tudo não, hein? Eu não deixo minha filha sozinha. Ela fica comigo durante o dia, que à noite eu preciso trabalhar, ela sabe disso. Que nem seu pai. Que velho chato, hein? Putz. Minha filha, a gente faz parte da mesma sociedade. Vai. O velho chato e a motorista de aplicativo. Tudo é uma merda, a gente faz parte dessa sociedade. Tô começando a achar que o senhor tem razão, hein? Olha, são as duas faces da mesma moeda, minha filha. Por exemplo, o meu filho paga minhas coisas. Mas eu e você sabemos que dinheiro não dá um abraço, não põe pra dormir, né? Mas eu preciso trabalhar, senhor Arthur. Preciso trabalhar. Minha filha, a
coisa não vai mudar nunca, não. Vai ser sempre a mesma coisa. Não vai resolver nada, não. Você vai continuar trabalhando no seu dia a dia, né? E nós vamos continuar aqui. Do mesmo jeito. E ninguém vai ver a gente nesse mundo, não. Tem razão. Toca pra frente, vai.